de opa, pá, de opa, pá, de berido tanto no ar, passava no. De opa, pá, de opa, pá, esse veneno passa no ar, esse veneno era lá, e a seveno era para mundo. E aí, turma, Zé de Araújo aqui, beleza? E aí, como é que vocês estão? Animados para o nosso primeiro Guitar Control de 2017? É, molecada, o tio voltou. Vocês estão de Bob Leque? O tio voltou, molecada. E eu tô trazendo hoje uma bagunça bem legal, porque eu peguei uma música que tem uma harmonia extremamente simples e num estilo que não é comum a gente buscar muito, mas fiz umas modificações bem interessantes, tá? Antes eu queria falar um pouco sobre o nosso ano. 2016 foi incrível, foi épico. 2017 não será diferente. Nosso canal virá com muitas novidades, sempre primando pela qualidade do conteúdo e também do produto audiovisual que a gente apresenta para vocês. Melhoramos muita coisa, mudamos aqui o visual do estúdio, investindo em câmera, botamos o nosso equipamento tudo para revisar, enfim, trazer muita coisa boa. Mas começar falando para vocês da novidade mais legal desse começo de ano, pelo menos do primeiro trimestre de 2017, que é o quê? Menino, moleque, não vou falar se você não dá uma curtida, dá um like aí. Não tô com tempo, tô sem paciência hoje pra essa palhaçada. Desce o vídeo e dá um like no vídeo do tio aí. É você mesmo. Tira o dedo do nariz, moleque. Bota, dá um... Não, mas limpa esse dedo antes de botar a mão no mouse. É, curte lá o vídeo do tio aí. Que nojo. Então, e se inscreve no canal, Zé, pra você saber tudo o que tá acontecendo. E não deixa de ir lá e dar aquela clicadinha no sininho, porque o YouTube não tá facilitando pra ninguém, molecada. Olha só, vamos começar esse trimestre com uma novidade muito bacana, que eu estou terminando a revisão ortográfica do meu livro, Turbinando o Campo Harmônico, o livro. Nós estamos falando de um livro de quase 200 páginas que aborda a disciplina harmonia funcional desde o nível básico até o intermediário, ou seja, você que está começando agora a estudar música e precisa de noções de harmonia funcional, esse livro vai ser para você. Não está pronto ainda, estamos acabando de revisar, mas logo, logo, assim, ó, uma semana, talvez estourando duas, ele vai estar na internet disponível para vocês e vai ser épico. Eu estou falando de um livro com vários exemplos práticos de formação de acorde, substituição de acorde, ensinando o que são acordes, as três aberturas, triádico, quartal, cluster, tudo demonstrado tanto com imagens para teclado quanto para violão, ou seja, é um livro para qualquer músico que quer ter certeza que sabe do que se trata a disciplina harmonia funcional. As funções harmônicas, substituições com orientação. Hoje mesmo vamos fazer substituições sem orientação de função harmônica, né? Sabemos que são várias as substituições de acorde. Eu estou querendo preparar um material só sobre substituição de acorde. Vai ser muito legal, né? As substituições de acorde, só para você que não sabe, já adiantando o que nós vamos ensinar aqui hoje, elas podem ser diatônicas ou não diatônicas, ou seja, previstas no campo harmônico ou não previstas no campo harmônico. Elas podem ser com função harmônica e sem função harmônica. Ou seja, seguindo a substituição de uma função, subdominante, dominante, enfim, ou não. Então, assim, hoje eu vou dar um exemplo de substituições não diatônicas sem função harmônica. A aula de hoje vai estar brabeira. É para começar 2017 com o pé embaixo, molecada. Não pode facilitar, beleza? Muito bem, molecada. A música de hoje que nós vamos estudar aqui é a música Set Fire, ou Acende o Fogo, que é uma música muito conhecida na internet, todo mundo está cantando. E nós vamos direto para ela. Eu fiz uma adaptação aqui com algumas substituições de acordes. É claro, algumas substituições de acordes, mas é claro que eu não vou aqui explicar o porquê de cada substituição. Nossa, Ed, mas por quê? Nesse caso, é como eu acabei de adiantar. Para quem não tiver um conhecimento de substituição de acordes, sobretudo substituição não diatônica e sem função harmônica, não vai adiantar eu tentar explicar isso aqui que a pessoa não vai entender. Isso aqui realmente é de intermediário para avançado. Mas achei que valia a pena trazer essa música para a molecada, porque a música todo mundo está tocando. Aí vai que tem alguém que vai cantar sozinho na igreja ou quer fazer uma versão um pouco mais estilizada dessa música, eu achei que seria útil.
mas precisa ter algum conhecimento. Então eu dou duas dicas aqui, tá? Eu sei que sempre parece jabá, sempre tem um que comenta, ah, Ed, isso aí é jabá e tal. Tá, eu não ligo, eu quero ajudar a molecada. Então, galera, curso base de harmonia funcional, aqui na descrição do vídeo tem um link para você comprar, tá baratinho, o ano tá começando, hein? Vai lá, compra, faz o curso. Você não vai encontrar na internet um curso de 6 horas. 6 horas. Com conclusão de curso, você marcar lá todas as aulas como concluídas, tem lá certificado de conclusão de curso, tudo bonitinho, bem organizadinho, por R$128, dividido em quantas vezes você quiser. Isso não tem na internet, tá? Tem uns cursinhos aí de 20 minutos, meia hora, 40 minutos. Não, eu fiz um curso de 6 horas. E o nosso e-book que vai estar saindo também aborda muito essas coisas que eu vou falar. Então, assim, eu aconselho a galera que faça do básico ao intermediário, porque quando vier essas coisas de intermediário para avançado, você já está no nível. E hoje em dia está tão fácil com a internet aí, né? Mas, enfim, é só uma dica. Gente, vamos lá? Então, vamos lá. Essa música todo mundo conhece, eu vou fazer ela de forma normal, né? Acende o fogo em meu coração, que eu não resistirei e nem controlarei. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Acende o... Enfim, é uma música que tanto o verso quanto o refrão só tem 4 acordes, tá? É, lá, na verdade são 3 acordes, não são nem 4. Lá, ré, fá sustenido, ré. Ou seja, o ré repete 2 vezes, mas ele é um acorde só, conta como um acorde só. Então são 3 acordes, a música inteira é 3 acordes. Isso não impede essa música de ser muito bonita e de ser, assim, uma música incrível. Eu gosto, ela me abençoa bastante. Mas eu pensei numa versão um pouco mais com a cara do nosso canal. Se liga aí. Não há outro lugar onde eu queira estar. Não há outro lugar que em seu amor, que em seu amor, Jesus. Acende o fogo em meu coração, que eu não resistirei e nem controlarei. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Acende o fogo em meu coração, que eu não resistirei e nem controlarei. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Bacana, né? Bom, gente, eu vou tentar explicar o que eu pensei sem entrar na questão da teoria em si. Eu já expliquei para vocês aqui substituição de 4º grau por uma diminuta meio tom acima. Pessoal que vai lembrar aí da música Vamos Adorar a Deus, que eu fiz no Guitar Control, onde eu usei um Fá sustenido meio diminuta para substituir um Fá sétima maior. Então eu fiz aqui, ó. Não há outro lugar, né? Mi bemol meio diminuto, onde eu queira estar. Porque normal seria, não há outro lugar, ré, onde eu queira estar. Não há outro lugar onde eu queira estar. Não há outro lugar que em seu amor, que em seu amor, Jesus. Não há outro lugar onde eu queira estar. O que, que eu fiz? Não há outro lugar onde eu queira estar, né? Botei o mi bemol aqui no lugar do ré maior. Lá maior seria ré maior, né? Eu botei o mi bemol, ou seja, o ré sustenido, no caso, meio tom acima. Já fizemos isso aqui no canal. Depois eu substituí esse fá sustenido meio diminuto por um fá sustenido menor, perdão. Menor, 7, 9, 11, por um fá sustenido diminuto. Ó. Já que eu vou fazer um fá sustenido menor, por que não fazer menor com quinta bemol? Então, não há outro lugar onde eu queira estar. Não há outro lugar. Aí, não há outro lugar. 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 Viu? No lugar do fá sustenido menor, não há outro lugar. Não há outro lugar. Viu? Só que a diminuta, ela tem uma entortadinha, uma empenadinha, que as notas são com um tom e meio de distância. Diferente dos acordes triádicos, que eles são a 2 tons de distância, né? Separado em terças superpostas. Então, quer dizer, fica uma outra sonoridade. Aí, não há outro lugar que em seu amor, Jesus. Aí eu faço, acende o fogo em meu coração.
Hã? Substituindo o quarto grau, só que dessa vez por uma outra diminuta que não é aquela que já caiu no canal. Aí não tem função harmônica. Aí não tem uma correlação diatônica. Né? Que eu expliquei para vocês que aquela diminuta que substitui o Fá, ela é um trítono do Dó. Né? Aqui essa não tem correlação diatônica, porque o trítono do Lá, eu estou em Lá dessa vez, não estou em Dó. Né? É Fá sustenido, mas não estou em Dó. Enfim, não tem função harmônica, não precisa espichar também muito. Né? Mas ficou bem interessante a harmonia. Né? Onde eu quero estar? Ah, tá. Acende o fogo em meu coração, que eu não resistirei e nem controlarei, né? Eu quero mais de ti, Deus. Aí, eu quero mais de ti, Deus. Enfim, eu fui jogando várias diminutas em lugares estratégicos que foram substituindo, no caso, os acordes aqui. Mais de ti, Deus. Acende o fogo em meu coração, que eu não resistirei e nem controlarei. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais. Bem legal, né? Vocês repararam uma coisa? Quando eu cantei a primeira parte, eu não fiz o Fá sustenido diminuto. Fá sustenido diminuto. Fá sustenido menor, perdão. Eu fiz o Fá sustenido diminuto. Na segunda vez que eu cantei o refrão, eu fiz o Fá sustenido meio diminuto. Então eu fiz, ó. Acende o fogo em meu coração, que eu não resistirei e nem controlarei. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Viu? Por quê? Porque você tensiona demais, a música vai perdendo um pouco da identidade. Eu sempre falei isso aqui no canal. Tentem ter um pouquinho de bom gosto para dosar as tensões de cada coisa que vocês fizerem, para não cair no erro de acabar sendo exagerado. Bom, galera, então, como eu estava dizendo, é preciso ter um certo bom gosto para essas coisas. Eu devo preparar logo material para vocês, talvez até o final do meio do ano, né? Fazer final do meio do ano, né? Até o meio do ano eu devo preparar um material de substituição de acordes para vocês, mas vai ser um material de intermediário para avançado, vai ser bem puxado. Então, talvez nem todo mundo possa participar. Mas a verdade é o seguinte, para fazer substituição de acorde, não basta você ter conhecimento de que acordes cabem aonde, que acordes pode substituir qual acorde, tanto com função harmônica quanto sem função harmônica, acordes que estejam previstos diatonicamente e os que não são substituições diatônicas. Tem que ter bom gosto. Não adianta você pegar uma música tipo essa, que é uma música, um country balada, né, uma balada folk, e tentar transformar ela numa coisa tipo MPB, um fusion, um jazz, não adianta. Fica sem sentido, fica meio feio até. Né, galera? Então, assim, a dica de hoje foi mais mesmo que um presentinho pra vocês, fazer uma coisa bem diferenciada com essas diminutas que eu joguei aí. Tenho certeza, a molecada vai fazer um barulho, vai ficar bacana de tocar. Se conseguir ensaiar com um grupinho de vocês, seja Ministério do Louvor, alguma banda, alguma coisa, todo mundo junto, aí fica top, porque daí dá pra fazer muita coisa. Tenho certeza que muitos de vocês vão criar arranjos legais em cima dessa ideia. Aqui, não esquece de curtir o vídeo. Sim, eu já falei, tubo curte na entrada. Mas se você esqueceu, curte agora. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. Estamos quase nos 10k, moleque. Nós falamos no começo dessa pitomba aqui que nós íamos bater 10k, nós estamos quase lá. Você tá de bobeira? Aqui, outra coisa importante, me segue nas redes sociais, porque 2017 vai ser o ano que nós vamos tocar um terror nesse YouTube de meu Deus. Nós vamos vir com e-book, curso novo, tem um curso novo estourando aí. Eu agora vou retomar algumas das masterclasses que eu já fechei em 2016, demos o hiato de fim de ano aí, e já vamos fazer as masterclass, os Turbo VIP, e vem um curso novo agora, intermediário, galera que não tá sabendo, vem um curso novo, é surpresão, mas daqui a pouco eu tô falando dele com vocês, e vem também pro nosso canal aí, um monte de quadro novo, sim, parcerias e quadros novos, então fica ligado, mas tem que me seguir nas redes sociais, sobretudo, cara, Facebook, Twitter, Instagram, porque é onde eu posto as coisas. Saiu uma coisa nova, tem um vídeo novo, eu quero fazer um tour no estúdio, enfim, tem um monte de ideia boa. Beleza? Você gostou da ideia das diminutas substituindo um monte de acorde, complicando tudo a harmonia? Comenta aqui embaixo, quem sabe a gente não faz a aula da semana que vem com o mesmo tema. Vocês que mandam essa
pitomba aqui, molecada. O barraco é de vocês. Fala comigo, comenta aqui embaixo, deixa o seu comentário. E quem usou e gostou, poxa, Ed, ficou bacana, testei, ficou legal, usei outras diminutas, beleza? Eu aguardo vocês nos comentários aqui, a gente se fala. Fiquem com Deus, bons estudos e, pela primeira vez no ano, boa música!